Olá amigos, obrigado por assistir a mais um vídeo do nosso canal Amigo de Penas. Hoje a gente começa uma fase nova, a gente sai um pouquinho do básico e já vai entrar no assunto de genética, tá? Muita gente acha que genética é um bicho de sete cabeças e é mesmo se você não prestar atenção. Então, como sempre, eu vou falar de uma maneira bem fácil, com termos bem simples e vou tentar ilustrar com imagem para ficar o mais fácil possível para quem não conhece nada de genética poder começar a entender. Se permanecer alguma dúvida, assiste o vídeo de novo. Se mesmo assim continuar com dúvida, pode escrever para mim aqui no canal ou então lá na minha página no Facebook, tá? Então, todo mundo sabe que dentro das nossas células existe uma linha gigante de códigos chamado DNA, e esse DNA ele determina todas as características do nosso corpo, desde a altura, tamanho dos olhos, do nariz, até algumas doenças. Esse DNA, ele é dividido em várias pequenas partes, tá? E essas pequenas partes, ela tem as informações específicas. E essa pequena parte, ela se chama gene. Então, por exemplo, o DNA, ele é formado por um monte de genes e cada gene diz uma coisa específica, como, por exemplo, existe o gene dos olhos azuis. E aí, para a pessoa poder ter olhos azuis, dentro do DNA dela, ela tem que ter o gene de olhos azuis. Uma característica interessante do gene é que ele pode estar presente dentro da linha do DNA, mas ele pode não se manifestar no indivíduo. O que isso significa? Significa que o gene ele está lá no DNA, mas ele não está aparente na pessoa, tá? A pessoa não tem olhos azuis, mas ela tem o gene olhos azuis, que ela herdou dos pais, né? E o interessante é que ela pode passar esse gene para os filhos, então ela pode ter filhos de olhos azuis. Isso se chama portar um gene. Quando a gente porta um gene, é quando o gene não aparece na gente, mas ele está dentro do nosso DNA. Enquanto nos mamíferos existem dois tipos de gene, que é o dominante e o recessivo, nas calopsitas é um pouquinho mais complicado. Eles têm três tipos de gene, que é o dominante, o recessivo e o sexo ligado. O gene dominante é o gene que a natureza entende que é o padrão da espécie, tá? Então ele sempre domina os outros genes, para que o indivíduo nasça com aquelas características padrões, aquelas características que são mais fáceis de sobreviver na natureza, tá? Nas calopsitas a gente tem duas mutações que são dominantes, que é o cinza silvestre e o prata dominante. Então, geralmente, quando você cruza uma dessas duas mutações com qualquer outra, vão nascer filhotes dessa mutação dominante, porque ela vai dominar a outra mutação. Já o gene recessivo, ele precisa que os dois pais tenham o gene ou que eles portem o gene no DNA. Portar, como eu já falei, é quando você tem o gene no DNA, mas o gene não se manifesta na sua aparência, ou na aparência da ave, no caso. Então, por exemplo, você pode ter um macho silvestre que porte arlequim no DNA dele, ele não é arlequim, mas ele porta arlequim, e você pode cruzar ele com uma fêmea arlequim. Que aí a fêmea vai doar o gene arlequim para o filhote e esse macho também pode doar o gene arlequim para o filhote e o filhote pode nascer arlequim, mesmo sem você ter os dois pais arlequim. Uma observação importante é que se uma calopsita ela é de uma mutação, por exemplo, o arlequim, ela obrigatoriamente vai passar esse gene para os filhotes que ela tiver, tá? E se ele for um portador, como por exemplo nesse casal que eu falei. O macho silvestre portador de arlequim, ele pode passar para os filhotes o gene ou não, tá? É por isso que alguns criadores às vezes perguntam quem são os pais da ave, porque pelos pais dá para saber o que que o filhote porta, porque os pais doam o gene da mutação deles para os filhotes. E às vezes o filhote é, por exemplo, um silvestre, e aí você só consegue saber o que ele porta através dos pais. Então, de novo, no caso do mesmo casal, pai silvestre, portador de arlequim, e mãe arlequim. A mãe vai passar para o filhote o gene arlequim obrigatoriamente e o pai pode passar o gene ou não, é sorte, a gente não sabe. E aí desse casal a gente pode ter filhotes arlequim, quando o pai passar o gene e a mãe obrigatoriamente já passou, e filhotes silvestres, quando o pai não passar o gene, filhotes silvestres que vão portar arlequim porque a mãe vai obrigatoriamente dar o gene arlequim para ele. Ele vai nascer da cor do pai, mas vai ter ali o genezinho arlequim da mãe. Ou seja, esse filhote talvez possa ter filhotes arlequins. E as mutações mais comuns de gene recessivo são
Arlequim, Cara Branca, Fulvos, os dois tipos, e o Pastel Face, tá? O terceiro tipo de gene é o sexo ligado, onde estão as mutações lutino, canela e pérola. Como o nome já diz, sexo ligado está ligado ao sexo da ave. E esse gene ele tem umas características muito diferentes dos outros, que eu vou explicar agora como é que funciona. Primeiro, só os machos podem portar uma mutação sexo ligado, tá? Só os machos podem portar lutino, canela e pérola. As fêmeas não podem portar. Ou a fêmea, ela é daquela mutação, lutino, canela ou pérola, ela até pode ser dessa mutação. Mas se ela não for de nenhuma dessas mutações, ela não tem como portar escondido no DNA dela, tá? Esse gene. Os pais sempre passam essa mutação sexo ligado para as filhas, tá? Então, por exemplo, se você tem um casal macho lutino com fêmea silvestre e eles tiverem um filhote, todas as filhas fêmeas vão ser da mutação sexo ligado que o pai doou, tá? Para que tenha um filhote macho sexo ligado, precisa que os dois pais doem o gene. Olha que interessante, parece um gene recessivo, né? Então, para que nasça um filhote macho, o pai tem que portar ou ser da mutação e doar esse gene para o filhote, e a mãe tem que ser da mutação porque ela não tem como portar e doar esse gene para o filhote, tá? E é claro, se você tem um casal que nenhum dos dois é mutação sexo ligado e nasce um filhote sexo ligado, significa que ele é fêmea, porque já que a mãe não pode portar, era o pai que tinha essa mutação e o pai só passa para as filhas, tá? Então, de um casal, se nascer lutino, canela ou pérola e os pais não forem nem lutino, nem canela, nem pérola, esse filhote obrigatoriamente vai ser fêmea. Cuidado só porque algumas mutações elas escondem outras. Por exemplo, uma ave toda branca, ela pode ser pérola ou portar pérola e isso não ficar aparente nela, tá? Então, gente, por hoje esse foi o resumo de genética, tá? Espero que vocês tenham compreendido mais ou menos como é que funciona. Se não entender, repito, veja o vídeo de novo, pode anotar, faz anotação, porque no início é um pouco complicado mesmo, mas daqui a pouco vocês estão craques. E se tiver alguma dúvida, mais alguma dúvida, pode escrever pra mim aqui no YouTube ou então lá no Facebook, tá? Não esquecendo que o canal também tem parceria com a CDE, e também da nossa parceria com a Clínica Veterinária Toca dos Bichos, que fica aqui no Rio de Janeiro, na Tijuca. Todos os nossos parceiros estão na descrição aqui do vídeo, então dá uma olhadinha lá, curte e espero que eu tenha ajudado. Tá bom? Até semana que vem. Um abraço.